Olá, bem-vindos! Sou o Sensei João Paulo e trago para vocês essa semana mais um vídeo em que apresento o resultado de apontamentos e pesquisas que realizo acerca do universo e da cultura existente dentro do Buguei. Sejam esses temas relacionados à cultura em si, relacionados à marcialidade, relacionados à antropologia ou relacionados à espiritualidade. Assim, apresento nesse vídeo pesquisas nas quais realizei essa semana acerca do tema Kurandena, ou seja, a compreensão sobre o ponto de vista do Shizen. Nesse vídeo em si, apresento uma visão geral sobre o tema. Em outros vídeos, serão apresentados outros temas específicos acerca da compreensão, ou seja, o Kurandena, sobre o ponto de vista das pesquisas que realizei, utilizando textos e publicações realizadas por pesquisadores dentro do Buguei. A compreensão para muitos povos antigos, inclusive os povos Shizen, estavam relacionados ao entendimento daquilo que ocorria no ambiente em que estavam inseridos. Dessa forma, eles observavam e entendiam os fenômenos que ocorriam no seu cotidiano, na sua vida comum, com base e com relação com aquilo que ocorria também no seu ambiente geográfico, nas variações climatológicas que ocorriam e em diversos outros fenômenos ambientais ou naturais ao qual eles poderiam relacionar algum fenômeno que ocorria dentro da sua vida ou dentro daquele cotidiano ao qual eles estavam inseridos. Esses povos, a partir da observação desses fenômenos da natureza, observaram os rudimentos de formas de compreensão. E, como tudo que ocorre nas ciências, como tudo que ocorre nos fenômenos estudados, a compreensão também foi um fator que evoluiu com a passagem do tempo, chegando até ao ser estudado nos dias atuais. Entretanto, nós podemos observar que nos tempos atuais, a compreensão ela tem uma importância muito maior, porque a informação ela flui de uma forma muito mais rápida, o entendimento ela ocorre de uma forma muito mais rápida e muito mais rasa, se nós podemos assim classificar, por parte de todos os indivíduos, né? Uma vez que a informação ela possui diversos tipos de prismas e diversos tipos de atendimentos a necessidades, muitas vezes particulares ou de determinados grupos, né? Então, essa informação que acaba levando por um viés de compreensão do ser, uma vez que tudo hoje em dia deve ser entendido, compreendido, analisado e, a partir desses elementos, tomar diversas conclusões e posicionamentos, né? Que o mundo está cada vez mais inserido nesse tipo de análise, hoje em dia se tem muitos posicionamentos, muitas vezes sem muita base teórica ou sem muito tipo de informação adquirida sobre determinado tema. O dualismo que está presente hoje é um dualismo que exige ou que põe pressão nos indivíduos para que esse indivíduo ele assuma um lado dentro desse dualismo, ou o lado que muitos consideram certo, ou o lado que outros consideram certo. Mas que, em verdade, esses lados possuem análises e prismas muito diferentes entre si. Dessa forma, os Shizen procuravam entender essa forma de compreensão de uma maneira muito interessante, muito sóbria acerca dos entendimentos. Os Shizen buscavam entender os fenômenos relacionados à compreensão de uma forma muito sóbria, de uma forma muito profunda, para que aquilo que se pudesse, o fenômeno, o objeto que se pudesse ter ocorrido, a compreensão sobre determinado tema, fosse algo que pudesse perdurar, ou pudesse ser bem bastante sólido na compreensão, afastando-se assim de caminhos de não lucidez ou caminhos de ignorância, para estar cada vez mais em caminhos de lucidez. Hoje em dia, a mídia pauta, ou a mídia transforma muitos indivíduos em heróis, né? Em cada dia existe um herói a ser adorado, a ser observado, a ser admirado por aqueles que se alimentam dessas informações midiáticas. E o herói de hoje muitas vezes é o vilão de amanhã, sob o ponto de vista dessa mesma mídia. Hoje uma pessoa que é considerada herói, que é considerada como um salvador, como aquele que traz respostas que muitos anseiam, que muitos, na sua forma rasa de entendimento, na sua forma rasa de não possuir ou adquirir o conhecimento adequado, absorvem essas pessoas, esses indivíduos, como os salvadores, como aqueles que vão trazer as soluções, vão trazer as respostas, vão trazer as
todos aqueles resultados que são esperados por um determinado grupo. Entretanto, como já havia dito anteriormente, os heróis de hoje são os vilões de amanhã. Dessa forma, como ficaria a compreensão dentro desse universo? Uma vez que aquele entendimento que se tem, ou que se é colocado de uma forma muitas vezes goela abaixo, pelos meios de informação, de que aquela pessoa que hoje é adulada, que hoje é tida como uma pessoa correta, tida como uma pessoa na qual se tem a referência de valores, de moral, de ética, no dia seguinte, por novos tipos de informações que são colocados, é classificado como um vilão, como uma pessoa que não reflete as condições que estavam sendo observadas no dia anterior. Os Oitá, que eram sábios dentro da cultura Xizen, procuraram classificar e entender as formas de compreensão as quais os indivíduos poderiam trabalhar o seu interior para que, a partir desse exercício contínuo das formas de entendimento e compreensão daquilo que se é observado, se pudesse estar cada vez mais próximo de caminhos de lucidez, uma vez que um texto publicado por Shido Shordan fala sobre as compreensões e os entendimentos dos seres humanos nos momentos atuais. Ele traz dentro desse texto que cada vez mais os seres humanos transitam por vias paralelas que são muito frágeis, que são muito permeáveis, né? Então, são vias paralelas de entendimento, mas que não se tem muito aprofundamento de entendimento, nem muito aprofundamento, muitas vezes, espiritual, para que se tenha o caminho percorrido em determinada via de entendimento, em determinado caminho paralelo que o ser humano muitas vezes acaba caindo. E muitas vezes, por falta desse entendimento, dessa compreensão, se cai em uma via de engano, uma via de ignorância, uma via de não lucidez, que traz por si só uma ilusão para o indivíduo. O indivíduo acaba se inserido em um universo de ilusão e que, a partir do conhecimento, ou seja, da percepção de que se está em um caminho de ilusão, que muitas vezes não ocorre de uma forma natural dentro dos seres humanos, sair desse universo de ilusão é algo que demanda muita energia, muito esforço para que o indivíduo perceba que, em primeiro lugar, ele não está em um universo de entendimento adequado dentro do seu universo, e, em segundo lugar, sair desse universo de ilusão ou de ignorância onde ele está inserido, para que, a partir do entendimento das várias formas dos estudos de lucidez a qual a escola possui, este possa sair desse universo de ilusão e galgar um caminho de evolução próprio, de uma evolução do seu caminhar, né, enquanto indivíduo. Caso queiram, encaminhem para nós novos temas ou sugestões de temas que possam ser trabalhados em próximos vídeos ou séries que estamos elaborando. Muito obrigado e até a próxima!